Grandão, velho, diga! Aí sim, hein? Ei, eu gosto desse rio, hein, rapaz? Olha que beleza! Olha como mudou tudo, velho! Do lado de lá tinha uma arvona caída, cada ano diferente, hein? Pessoal pescando ali, ó. Olha o poção. É isso aí, galera. Lá, ali, pessoal, ali. Ponto bom, mudou, arrancou o tocão, ele que agora. Eita, a teca, a teca. Teca lá, tá aqui já. Foi dentro do rio Miranda. É, Tequinha. Tá marcando aí, fica que você vai ver. Aí, Rio Miranda, chegamos, galera. É isso aí. Chegamos aqui, tô dando uma olhada aqui. Vamos escolher um ponto. Nós vamos descer as traias lá. Depois nós vamos descer aqui já. Arrumar um lugarzinho pra nós. Acho que nós vamos o primeiro dia de barco ali pra baixo. E é isso aí, pessoal. Pescando aqui já, ó. Pescando de varinha de mão aí. E aí, galera? Tarde? Você tá bom? Aí, aí sim, então é pescador mesmo. Olha lá, ó. Aí pega, velho. Chegou bem na hora da fisgada, briga bonito. Aí que maravilha. Você tá bom? Aí, ó. Olha lá. Briga mesmo. Cara, velho, eu trouxe uma tábua, hein, rapaz. Lava o bicho aí que nós vamos gravar ele. Aí, facona ajeitada, hein, Paula? Vê? Caraca, moleque. Oi, bate nela, vamos ver? Ó! Aí sim, hein, garoto. Mas vai estragar o corte aí, hein? Mas tinha lá, não tô usando mais a tábua, ó. Vou lavar ela pra você. Você chegou pouca fome. Você não almoçou na viagem, não? A fome de dois meninos. Ô, se eu sair, não era da teca? E da teca? Não era pra teca? Posso chegar? Eu não montei nem minha cama ainda, viu? Tem que ajeitar minha traia ainda. Não tem pressa, não. Aê, Paula! O negócio tá bom, hein? Enquanto isso, aqui, o acampamento montado. Aí, ó. O acampamento tá montado, já tá a janta, já tá no jeito ali, fazendo uma abrobinha aqui. Vamos ver. Abóbora, velho. Vem, viaja aí 800 km pra comer abóbora, um arrozinho com tomate. Churrasco, velho. Enquanto isso, aqui do lado do vizinho, ó. Já tá rolando, se eu não me engano, parece que eu vi um redondo ali, rapaz. Pode gravar aí, irmãozinho? Opa! Enquanto isso, o que você acha disso, Teca? Hã? Esperto? Eles são espertos? É, já vai comer pra cu aí, ó. Vamos ver. Enquanto isso, ó. Deixa eu ligar o flash aqui. Enquanto isso, irmãozinho já vai descascando um bitelo aí. Deu bom,
mãe pegou ali no barranco? Ali no barranco. Na manhã, vai com a Thaís, hein? Não, no caranguejo. É? Ah, deixa com nós, você vai ver. Nós trouxe a massinha especial dele. Rapaz, vai dar bom, hein? Vai. Não tem bom pegar isso aqui aí, é mais de goiaba, né, Fábio? É. Como você chama? Lincoln. De onde você é? Aqui de Campo Grande. Aí, o Lincoln de Campo Grande, tá aqui o outro companheiro. Como você chama? Fábio. O Fábio é Campo Grande também? Campo Grande também. A camada já tá aqui, rapaz. Aqui, ó. Já tá no jeito pra amanhã, velho. Aí, ó. Aí, que beleza. O pessoal foi embora e deixou pra gente. Bom, amanhã nós vamos pescar também, de vez em quando pega uns pacu, nós vamos atrás de uns dourados. Né, Toquinha? Sim. É isso aí. Vai dar bom, não vai? Vai, tem que dar, né? E nós vai nos curimba, hein? Nós também estamos com ideia de ir atrás do senhor pensando aí. Nós vai fazer a festa, que eu vim matar a saudade de pegar a curimba, mano. É isso aí, cambada. É isso aqui, ó. Pesqueiro Capelinha. 12 de outubro. Cheguei aqui, ó. Tudo dos quiosques já tá ocupado aqui, lotado. A barraca dos meninos já tá montada. Eu não montei a minha ainda, não. Pra lá também, ó. Os quiosques já tá tudo montado. As barracas tá no jeito. Cachorrada dando febre na teca, né, Teca? Dá uma mordida nesses cachorros sem vergonha. Ah, rapaz. É isso aí, primeiro dia, chegamos, não deu pesca ainda, chegamos para montar acampamento, já fomos lá ver o rio, amanhã nós vamos jogar ceva, nós vamos pescar um dia de barco, atrás de uns peixinhos maiores aí, depois nós vamos barranquear, vamos ver o que pega lá. Ô, trem, que na farmácia não tem, não vai o Gatorade? Tem até geladeira dessa vez, mano. Vai, brinca. É o que tá tendo, ó. E aí, vizinho, saiu o pacu? Aí, saiu. Mas tá lombriga, hein? Aí, de lá, solitário, já tá, saiu vazado no meio do mato. Rapaz do céu, também aí, sobrou só a carcaça do pacu. Ficou bonito mesmo, hein, rapaz? Tá bom, você que eu tô com fome? Hã? Fica à vontade aí. Uma costelinha que tem, ficou bom mesmo, mano. Bonito demais da conta. Ó. Aí, ó. Muito bom, sim. Aí, muito bom. Oh, ficou gostoso. A pele tá com escama. É só começou, né? Tá, amanhã tem mais. Vai comer tudo, não, nós vamos comer tudo esses pacu do Romirano, você vê. Amanhã é frito, né? Aí sim, hein, costelinha? Vamos fazer um frito amanhã? Bora. Morou. No jeito. Aí, Teca, o que você achou disso? Minha de bom? É bom mesmo? Não deram pra você não? Hora da manhã, ó. Eu tô ronco da onça, ó. E aí, cavalo? Nossa, aqui, né? Ih,
tequinha veio também, tequinha. Vem, vamos ver. Aí, vamos lá, tequinha. É isso aí, ó. E aí, moçada, ó. 4:30 da manhã. A cambada ficou dormindo lá, eu vou. Se eu pego um pacu aqui cedão. Tequinho, vem aqui. Já arrumou os companheirinhos aí, tequinha. Vamos ver. Vai, Teca, vamos caçar uma onça, Teca. É ovo de tracajá, viu? Onde eu não contar com o meu X-Poção, velho? Tem que ter, né, velho? Uma calibrada boa. Dá uma calibrada boa, porque depois... Não, eu vim almoçar meio tarde, ó. Tô ferrão, né? Já. Calibrada boa aqui pra nós. Esses bichos são bons demais, hein? Esse mandezinho. Saudade da minha amada. Saudade da minha. Sabiá vai cantar cedo hoje, hein? Tô até vendo. Sabe a história do Sabiá, né? Não. Não sabe não? Não. Ai, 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 ai. Na turma que veio lá no Rancho Dia, o Sabiá cantou no segundo dia. Era um pai e dois filhos. Um velho e dois filhos. Um mais velho e um filho mais novo. É. Tudo casado. O filho mais novo, casadinho de novo. Armaram, tá aí pra ir no Pantanal. Armaram o ano inteiro pra viagem do Pantanal. Nós vai no Pantanal, nós vamos ficar 8 dias lá no Pantanal, nós não quer nem saber, sair de casa, nós quer fazer o que, tal coisa. Chegou o dia de ir vazar pro Pantanal. O rapazinho casadinho de novo também. Chegaram
chegada lá tudo contente, nem lembrava de ligar pra casa, primeiro dia. Só, ei, gostou de cachaça e pesca e não sei o que, tal coisa. No segundo dia, o mais novo já deu saudade da mulher. Já deu saudade da mulher. Foi lá atrás do rancho, lá. Tava lá atrás chorando já com saudade da mulher. Aí o velho foi lá. O velho foi lá. O que que tá acontecendo? Não tá bom não, menino? Tá doendo? Aí tinha um sabiá cantando, né? Não, pai, o sabiá, pai, canta tão bonito, o sabiá, pai. É mesmo? Ah, então tá bom. Sabiá, é. Jogou a culpa certa. Foi no terceiro dia, o mais velho já com saudade da mulher também, a mãe já tava lá atrás do rancho, lá chorando. O velho foi, ah, você também agora, rapaz, o que tá acontecendo? É verdade, pai, o sabiá canta bonito mesmo, pai. Meus armas, velho. Quando foi no quinto dia, o velho bateu saudade da velha, já não aguentava mais toda da velha. O velho foi lá atrás do rancho. Ô sabiá, você vê meus dois filhos chorar, mas você não vai fazer não, viu? Caraca,